São Miguel de Souto pelo Mundo, 20ª edição do concurso de sopas. Continuamos a calcorrear esta vila do Conselho de Santa Maria da Feira e também através do envolvimento de estabelecimentos de ensino e, nomeadamente, de quem vive apaixonadamente a sua terra. São os casos da Mónica Valente e também da Sandra Oliveira. Sandra, boa noite. Obrigado por responder também afirmativamente a este convite do canal VL21. Como é que tem sido tantas horas à volta das panelas a preparar a sopa, sendo que vocês projetam a Escola EB1 de Badoucos de São Miguel de Souto? É divertido, no fundo estamos todas juntas, os elementos da associação, todos os elementos trazem os ingredientes, cortamos os ingredientes todos, não é? Descascamos, metemos tudo na panelinha e deixamos apurar com umas horinhas para ficar bem confeccionado. É a primeira experiência da Sandra neste concurso ou já tem larguíssima experiência? Não? Larguíssima não, mas 2 anos é o segundo que estou à frente da associação e a fazer a sopinha. É tremendo que vocês conseguem não só promover os produtos da região, pelo que sei, sim. Há quase essa obrigatoriedade que os produtos da região estejam necessariamente na confecção das sopas, afirmar São Miguel de Souto, porque este concurso de sopas já é conhecido pelo país inteiro, inclusivamente chega lá fora também. Exato, há muitos anos. Tenta-se utilizar os ingredientes da terra, que está no regulamento, não podemos usar mais qualquer tipo de ingrediente a não ser o sal, que está o extra, de resto. No caso da sopa que Badoucos apresenta este ano, como é que tem sido o impacto das pessoas em relação aos visitantes? Ainda estamos à espera do resultado, não é? Ela só foi feita, ainda só foi provada pelos júris, agora temos que aguardar a prova e depois o resultado final. Mas não é pelo ganhar ou pelo perder, mas sim por entrarmos no concurso e passarmos um bom bocado. Uma boa tarde, uma boa noite. Mónica Valente, boa noite também. Olá, boa noite. Nesta 20ª edição do concurso de sopas, é preciso mesmo ser valente para estar ali tantas horas a preparar a sopa para tanta gente? É sim, não é preciso ser muito valente, mas é preciso virmos com força, com garra, para podermos trabalhar e pronto, e para que o resultado final seja positivo, não é? No seu caso, representa algum lugar de São Miguel de Souto em específico? Não, portanto, venho eu com a minha mãe e 2 pessoas amigas. Somos um grupo, no fundo, de pessoas que moramos próximas umas das outras e que nos juntamos para confeccionar uma sopa, prontos para estarmos ali um bocadinho todos juntos, enfim. Que produtos é que leva a vossa sopa? Nossa sopa leva batata, a cebola, cenoura, o repolho e o alho francês. E leva um bocadinho de carne de vaca e um bocadinho de carne de porco. Este ano o tempo não ajudou necessariamente? Não, pensávamos que hoje estaria como ontem e estávamos com muito receio, mas graças a Deus parece que São Pedro foi nosso amigo e nos ajudou um bocadinho, até agora, não é? Como é que tem sido a trabalhar este concurso de sopas? Vocês que são de São Miguel de Souto, de que forma definiriam esta realização? Já se ouviu aqui nesta noite um encontro de famílias, um encontro de pessoas? Há outras definições que vocês possam fazer deste concurso de sopas? Ah, também, pronto, chamarmos pessoas de fora. Nós tentamos fazer publicidade, entre aspas, não é? Porque fazemos uma publicidade, não é para cobrar nada a ninguém. Mas gostamos que venham pessoas de outras freguesias, nomeadamente próximas, prontos para que tenhamos uma maior aderência
Ora bem, para que venham muitas pessoas, para que a gente ficamos felizes por termos dado a nossa sopa toda, porque fazemos uma grande panela, cada equipa faz uma grande panela 40, de sopa. 40 litros, no mínimo. E então, realmente gostamos de chegar ao fim e dizer assim, olha, não temos mais sopa para dar a ninguém, não é? Chega a ir o que está mesmo a ser servido aos júris, porque é o rapá mesmo o restinho que era para nós. Os anos anteriores têm sido assim mesmo, chegamos mesmo ao fim e ainda tem pessoas, olha, não tem um bocadinho de sopa, e nós ficamos com pena, mas realmente já não temos para dar. Esperamos que este ano seja igual, não é? Sim, São Miguel está a ajudar. Não está a chover? Para já não está, não é? Até um bocadinho. Em relação às experiências que vocês têm tido, Sandra, dois desafios. As primeiras memórias deste concurso de sopas... Não sei se foi há 3 edições, há 4, se foi há mais, e nomeadamente este encontro de gerações, porque encontram-se aqui os séniores, os tais jovens de espírito com os mais pequeninos, e isso deve motivar momentos fantásticos em Salto. Sim, claro que sim. É o que eu digo, não é propriamente pela sopa, é pelo convívio, porque é um dia que nós aproveitamos e trazemos família de longe, para vir comer a sopa, para amigos, os familiares, amigos de fora. De onde é que vem essa família de longe? Por exemplo, os meus sogros costumam vir do Porto, de propósito, pessoas de Lourosa, Fiães, de onde a gente consegue puxá-los, puxamos, para conhecer, embora já seja muito conhecida, mas tentamos sempre trazer mais alguém, para, se for mais nada, para conhecer a terra. Depois de tantas horas aqui em São Miguel do Soto... A confeccionar esse número considerável de sopas, vocês vão estar uma ou duas semanas sem fazerem necessariamente sopa. Não, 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 nem pensar. Sempre à refeição, é o prato principal, então não é? Sem dúvida. Uma boa sopa nunca fica igual. Uma panela de 40 litros nunca fica igual a um tachinho lá em casa. Sabe, esta sabe pelo ano todo. É boa, é verdadeira. Para quem é não genuína. Conhece São Miguel do Soto, e é um convite para as duas, para a Sandra e também para a Mónica, como é que vocês apresentariam a vossa terra, os vossos produtos e este concurso de sopas? Como é que eu apresentaria? Sei lá. Tem a melhor sopa da região, sem dúvida. Assim, cada pessoa no fundo da freguesia, cada família tem uma hortazinha onde criam os seus próprios produtos para o dia-a-dia, não quer dizer que dê para todos os dias, mas... Tentam, se ponhamos, tiram umas coisas da terra e depois já plantam outras. É uma vila pacata, ficamos bem situados, estamos muito próximos da praia. Temos Santa Maria da Feira, que também é um local muito visitado. Nosso castelo, nossa fogaça. Estamos muito próximos da Aveiro, do Porto. Eu acho que nós somos uma freguesia muito bem situada, não é? Acho que sim, que temos um bocadinho de campo, temos um bocadinho de praia. Não sei, as pessoas que queiram nos conhecer, prontos. Estamos sempre abertos para... Assim, não temos assim grandes espetáculos durante o resto do ano, não é? Mas, pelo menos nas sopas, venham-nos conhecer. Continuem com essa paixão e grandes momentos de felicidade à volta das panelas e no contacto com as pessoas, porque isso é uma verdadeira maratona para que ninguém saia de São Miguel do Soto sem experimentar. Neste caso, a sopa de badocos... E no seu caso, como é que se chama a sopa, Moni? Sopa à camponesa. Porquê? Porquê à camponesa? Porque é com produtos do campo, no fundo, não é? Tirando a carne, prontos, mas também os animais são criados com muitas coisas do campo. Claro. Com as coubinhas, com as batatas. E então decidimos colocar esse nome. Está a ser um sábado inesquecível para vocês? Sempre. Cada ano é diferente, muito bom. Vimos muito cedo para cá, deixamos tudo em casa sem... Muitas vezes desorganizada a casa, mas vimos sempre com muita força de vontade. Obrigado às duas pela vossa participação, pelo vosso envolvimento. Obrigado, Mónica Valente, e também Sandra Oliveira. Ele é natural de São Miguel do Soto e se há necessariamente António Santos evento que tu vives com paixão, é naturalmente na tua terra, para além da própria ligação que tens à agricultura, àquilo que é produzir o que é nosso. É o evento mais especial para ti, este concurso de sopas? Boa noite. Com certeza, boa noite a todos aqueles que nos estão a ver via canal VLB 21, direto. Realmente sinto-me um pouco triste porque andamos a preparar esta reportagem de uma forma eufórica, mas a chuva traiu-nos um pouco, de forma que um agradecimento especial ao presidente da Junta de Freguesia, Feliciano Pinho, por nos ceder este espaço para estarmos aqui a fazer esta reportagem. Seria bonito estarmos junto, e neste momento já estão a servir as sopas, elas devem estar empolgadas porque querem lá estar.
E, portanto, um convite que eu fazia, e se realmente a equipa aceitasse, eu falava um bocadinho, era, portanto, suspender um pouco o nosso direto para estarmos lá fora a conversar com as pessoas e dar continuidade. Porque, realmente, lá fora, com este tempo, pensávamos que ia estar pouco, a gente não está, está a casa quase completa, se é assim que nós poderemos dizer, e como o Mário Almeida disse, para cima de 2 mil pessoas, menos um bocadinho, mas está a casa completa para o dia que está. Mas já houve edições com 3 mil ou mais. Exatamente, todos, né? Exato, e a gente não tem uma contagem, mas sabemos que realmente isto enche por completo, não é? E portanto, é um evento que eu vivo muito, porque é o único evento aqui em Santa Maria, no Conselho de Santa Maria da Feira, tantas associações, tantos eventos, é realmente um evento marcante, que vem pessoas de outras freguesias com a sua malguinha na mão, portanto, realmente, às sopas em São Miguel Souto. Sentimos realmente um pouco tristes, e tu também, não estarmos no meio do público a fazer esta reportagem, porque seria mesmo uma reportagem sui generis, seria do melhor que o canal VL21 poderia estar a fazer de momento. Estamos aqui a fazer no polo da biblioteca, chamando as pessoas, não é? Mas realmente a verdadeira reportagem, o verdadeiro concurso das sopas é estar junto das barraquinhas e ver as pessoas com a malga na mão. E é engraçado que eu vejo pessoas com duas malgas. Andei lá fora, duas malgas. Eu há pouco estava aqui a ter uma conversa com a Sandra, estava a perguntar pela Francinha também, e ela dizia-me que com três ou quatro malgas eu já não me levantava a seguir, não é? Já, exatamente. Já ia ter dificuldades aí. Sopas bem confeccionadas, carne, as claro. Pessoas têm esse cuidado, não é? E as pessoas vêm cá com a malga, é uma refeição, autêntica refeição, e antigamente era mesmo isso. Realmente, talvez para onde, se Deus quiser, vamos ver se São Pedro nos ajuda a fazermos mesmo aquele direto junto com as pessoas, porque isto é que tornava realmente este grande evento, porque ele precisa de uma rampa de lançamento, e a rampa de lançamento é exatamente a imagem, o som, para que toda a gente fique a conhecer este grande evento, como conhecemos o Imaginários, a Viagem Medieval, entre outros eventos do Conselho de Santa Maria da Feira. Eu penso que este concurso da sopa seria muito marcante, realmente, e vai ser através da imagem. Tu estás ligado à gênese também do evento, há exatamente 20 anos atrás, quando a AGIS, através do Sr. Mário Almeida, acaba por lançar este concurso de sopas. Desde a primeira edição até ao momento atual, e esta é a 20ª edição, tens sentido muitas diferenças de ano para ano? Sim, porque realmente começou em frente à igreja, penso eu, não sei se vocês me podem ajudar, começou em frente à igreja com meia dúzia de duas, três, quatro barracas, e isto foi aumentando. De forma que a importância deste evento traduz-se mesmo nisso, as pessoas participam. E eu penso que São Miguel Souto precisa de mais atividades e mais eventos, porque ainda hoje até falei com outros dirigentes associativos, e muitas das vezes o que torna uma associação muito, portanto, com muito sucesso, é ver eventos atrás de evento, e parece que as pessoas, quando chegam ao concurso das sopas, é realmente o facto da viagem medieval. Quando chega a altura da viagem medieval Santa Maria da Feira, as associações que estão envolvidas é realmente bastante empolgantes. E o que acontece aqui em São Miguel de Souto, exatamente isto, as pessoas estão à espera do próximo concurso das sopas, não é? E isto torna realmente importante, e as pessoas não querem que isto acabe, e portanto daí a importância que este grande evento tem. O meu papel na AGIS desde algum tempo, eu pertenço ao núcleo ecológico, apesar do núcleo ecológico estar um pouco não muito ativo, também devido, não podemos estar em todo lado, mas eu recordo-me que na altura que a AGIS começou era as sopas, o rancho folclórico, e o núcleo ecológico da AGIS tinha muita atividade aqui em São Miguel de Souto, inclusivamente limpeza de rios, colocávamos ninhos, andamos a limpar a Ponte Romana, uma vez fizemos o, penso que se chamava-se na altura, OTL, Ocupação de Tempos Livres, e nós fizemos uma vez uma angariação de jovens, portanto isso foi em 1997, em que andamos a limpar os rios em Cabo Monte, Ponte Romana, e muitos jovens aderiram, portanto, a este evento, andávamos todos a limpar. Agora está um pouco parado, mas eu penso que São Miguel de Souto não é só o concurso das sopas, mas uma chamada de atenção. Temos uma Ponte Romana, temos realmente algo aqui em São Miguel de Souto que marque esta freguesia, porque esta freguesia já tem muitos séculos, e isso é muito importante. Desde o mosteiro de São Gião, que não me quero enganar no nome, havia aqui um mosteiro aqui perto. Temos o convento de Freiras, na Ponte de Freiras. Provavelmente, não. São Vicente Pereira. São Vicente Pereira. Portanto, aqui, a nível histórico, a nível de monumentos, muita coisa perdida em São Miguel Souto, e que realmente já tem uma grande referência na nossa história, não é? E é bom que realmente fique também bem frisado aqui. E o núcleo de ecológico dá isso. Na altura andava a tratar disso, a recuperar, mas enfim, vamos a ver se voltamos a esses velhos tempos, não é?
as pessoas às vezes estão envolvidas em muitos projetos e acabam por, muitas das vezes, não estarem inseridos naquilo que nós gostávamos. É o que se chama dizer, recuperar o património aqui em São Miguel de Sousa, que realmente é um património muito importante. Que, por exemplo, temos o caso de Almissoto, muito importante, o que eles estão a fazer, que estão a fazer entre... É a associação mais recente. Exatamente, entre a freguesia de... perdão, eu digo freguesia, porque é um lugar enorme, o lugar de Tareia e o lugar de Cabo Monte, que era, na altura, os moinhos do Caolino, por dizer-se Caolino, e aquilo, na altura, o Caolino dava para fazer uma cola especial que as pessoas usavam nas lojas quando compravam 1 quilo de arroz ou 200 gramas de açúcar, portanto, e aquilo dava para colar os cartuchos. E então, São Miguel Sousa, exatamente nesse lugar, havia os moinhos do Caolino. Portanto, São Miguel Sousa tem uma história muito rica, é preciso investigar e trabalhar nela, não é? Portanto, vamos a ver se tudo isto volta ao de cima. O concurso das sopas tenta chamar a atenção também do que está perdido, que se pode recuperar, que é o nosso património, que é São Miguel Sousa. O fascinante, António Santos, neste evento é que há aqui um verdadeiro encontro de gerações e simultaneamente de instituições tão diferentes, uma que é só a segunda mais antiga do concelho, a banda de música já com 170 anos, falaste de Almissoto, que é mais recente, mas depois envolvem-se aqui estabelecimentos de ensino, os diversos lugares da freguesia, o próprio Centro Social, a única IPSS de São Miguel de Sousa, ou seja, praticamente todo o território tem um orgulho enorme neste concurso e procura mostrar-se também através do que é da terra, do que é de São Miguel de Sousa, necessariamente também pelos produtos que são obrigatoriamente da região na confecção das sopas. Isso é importante, exatamente, que obriga as pessoas a usar aquilo que antigamente se produzia aqui na região, não é? E de maneiras que este evento dá essa importância e as pessoas preocupam-se em realmente trazer e produzir em casa. E nós, por acaso, estamos aqui a fazer este trabalho. Se houvesse possibilidade de estarmos em direto, quem nos está a ver, veria como as equipas, meticulosicamente, conseguem decorar... Exatamente. Nós estamos em direto. Eu digo direto lá. Eu digo, se nós estivéssemos em direto lá no próprio... Com as equipas, quem nos está a ver, vê realmente como é que as equipas decoram meticulosamente, estou a falhar, as suas barracas, não é? Com produtos agrícolas, com coisas antigas, é bonito realmente. Há imagens à posterior que depois vão ser colocadas aqui no canal VL21, pronto, e é como eu digo, vale a pena e vamos tentar com que este grande evento tenha um nome para este país fora. Muito bem, muito obrigado também pelo teu testemunho, António Santos, e por essa paixão por São Miguel de Sousa e por este concurso de sopas. À Mónica, que é mesmo valente, não é só de nome, ela é mesmo valente em trazer mais pessoas e em dar a conhecer o que é de São Miguel de Sousa, e também a Badoucos, através da Escola EB1, Sandra Oliveira, que tudo corra agora pelo melhor e que quantos litros são? 40? 40 litros, desapareçam mais, rapidamente, pronto, não é? Os 40. Mas serão mais de 40. São, a minha panela é mais de 40. E vão desaparecer, que é meia hora essa já estimativa. Se calhar quando lá chegar já não sei. Seria interessante estas duas mulheres que tanto trabalharam chegarem agora ao espaço e já não haver sopa. Era engraçado. Pode acontecer. Obrigado aos três. O canal VL21 vai continuar a acompanhar esta 20ª edição do concurso de sopas e vamos já daqui a pouco procurar também ouvir o testemunho da doutora Cristina Tenreiro, ela que é vereadora do Desporto, da Cultura, da Educação e do Associativismo da Câmara Municipal de Santa Maria da Feira. Levamos a todos os continentes a força de São Miguel de Sousa. Já em 2014 este concurso de sopas estará necessariamente também enquadrado numa realidade diferente na união das freguesias de São Miguel de Sousa e também de Mosteiro. E é desde já o convite que fazemos ao povo mosteiroense, às instituições mosteiroenses, que se possam envolver para que a 21ª edição tenha mais equipas, tenha mais pessoas e necessariamente também mais público no coração de São Miguel de Sousa. O canal VL21 afirma São Miguel de Sousa pelo mundo. A tradição cumpre-se e o ponto final é exatamente dado. Da mesma forma como iniciamos esta viagem pelos lugares admiráveis, pelo movimento associativo, pelo envolvimento das diversas entidades de São Miguel de Sousa. O canal, através das redes sociais, através do site, através do blog, projeta o município de Santa Maria da Feira com São Miguel de Sousa a fazer toda a diferença com a segunda instituição mais antiga do concelho,
a banda de música Soutense, já com 170 anos de existência, até Almissouto, que é a instituição mais jovem desta freguesia do município de Santa Maria da Feira. Doutora Cristina Tenreiro, vereadora da Cultura, Desporto e Educação da Câmara Municipal de Santa Maria da Feira, obrigado pela sua presença em São Miguel de Souto. Como é que tem sido este desafio estimulante de provar os sabores típicos de Santa Maria da Feira, de São Miguel de Souto, através da confecção de sopas, confecção que é feita com produtos necessariamente da região? Muito boa noite a todos. Em primeiro lugar, agradecer estar aqui presente e agradecer a fazer parte também do júri, porque foi um sacrifício enorme comer aquelas 14 deliciosas sopas. Realmente é um festival peculiar e muito característico desta freguesia, porque tem a particularidade das sopas a serem portanto, obtidas e têm de ser produzidas única e exclusivamente com material, com os produtos que são aqui produzidos na freguesia. É proibido utilizar outros bens que não sejam da freguesia, nomeadamente o azeite. Não podem utilizar azeite porque aqui não se produz azeite. E realmente foram 14 sopas, todas elas deliciosas. Foi muito difícil para o júri selecionar a melhor sopa, mas só uma é que pode ganhar. Acrescido o facto de não só é contabilizado para essa seleção a melhor sopa, mas também a decoração, quer do espaço, quer de... Portanto, das trajes que as pessoas apresentam. Por isso, não foi tarefa fácil, mas foi muito enriquecedora, porque realmente, mais uma vez, Santa Maria da Feira, concretamente São Miguel Souto, mostra que nós somos mesmo muito criativos, inovadores, e quando metemos mãos ao trabalho, realmente excedemos-nos e temos ali espaços muito bem decorados. Foram buscar peças antiquíssimas e muito bem coordenadas, sempre com o cuidado de ligar com o ambiente, com a reciclagem, com a crítica até à atualidade, ao desemprego, portanto, sempre interventivos, e realmente é de louvar o nosso associativismo, que continua muito rico e é uma mais-valia para a nossa comunidade. Sabemos que o município de Santa Maria da Feira afirma o seu território através de variadíssimas realizações, mas este concurso de sopas pode apresentar-se porque é o de facto como o único, ou seja, não temos nesta vastíssima região um outro concurso com esta dimensão e que projeta tanto uma terra, neste caso a Vila de São Miguel de Souto, com produtos que são dos soutenses e confeccionados pelos soutenses. Exato, é um projeto único, muito identitário aqui desta freguesia, e que é uma mais-valia para a comunidade, porque, como disse bem, é só com produtos da região e com base na recolha histórica dos hábitos desta região, que é uma região muito agrícola, em que ao pequeno almoço, a meio da manhã, o alimento das pessoas que trabalhavam no campo, dos lavradores, era, portanto, um caldo, e foi essa matriz histórica deste povo que foram buscar, portanto, a essência para este concurso de sopas. E penso que por isso é que é um sucesso aqui neste, e é uma mais-valia para as pessoas de Souto. E isso vê-se que num dia como está hoje, um dia frio, um dia chuvoso, um dia de mau tempo, nós temos ali a praça cheia de gente, filas e filas à espera que as sopas sejam disponíveis. Portanto, isso denota que para as pessoas diz muito este festival e o gosto, porque isto é tudo trabalho voluntário, mais uma vez é de referir que não está ali ninguém a ganhar dinheiro, e o brio e o orgulho que as pessoas estão ali a apresentar a sua sopa é realmente motivador, e acho que é uma força que nós temos, que esta gente tem, que é de louvar e que mostra a nossa raça. No seu caso, deixa um testemunho de força a quem organiza para que, no mínimo, este evento chegue a esse número fantástico, que seria as 25 edições.
Vai chegar, tenho a certeza absoluta que vai chegar. Então, nós sabemos que atravessámos uma fase muito complicada, a crise atravessa o país, nomeadamente o Conselho de Santa Maria da Feira, e concretamente as associações são muito afetadas por esta crise que estamos a atravessar. E é normal aquelas associações mais frágeis, mais débeis, que atravessem, que se sintam mais fortemente esta crise. E agir-se com qualquer outra é uma associação que também atravessa algum período mais conturbado. Mas isto faz parte também da vida, da vida das pessoas, altos e baixos, e tenho a certeza que com esta fase mais difícil, que vai ser uma força motora para um novo rejuvenescimento e um novo crescimento desta associação. Depois de grandes dificuldades, regra geral, quando ultrapassadas, as associações ficam ainda mais fortes crescem de uma forma exponencial, e tenho a certeza que dentro de 4 anos vamos estar aqui mais uma vez a festejar, dentro de 4, 5 anos vamos estar aqui a festejar o concurso de sopas. E este ano aconteceu isso, este ano numa fase inicial esteve em causa vamos fazer, vamos não fazer, há muitas dificuldades, principalmente financeiras, em termos de mesmo recursos humanos havia dificuldade em haver uma equipa que trabalhasse, mas tudo se consegue, e temos aqui mais uma vez o 20º concurso de sopas, que está a ser um sucesso, e com nova dinâmica, e já com promessas para o ano vão realizar novamente o concurso. Por isso, mesmo naqueles períodos menos bons, é onde se encontram, depois se criam laços e se encontram as pessoas certas para retomar novamente o caminho, que é o que está a acontecer. Eu até iria perguntar qual era a sopa que gostou mais, mas seguramente não adorou. Não adorou. São todas várias, as sopas. Várias, é lógico que elas são todas diferentes, há papas, até há sopas de vinho cansado. E, portanto, mais diversificadas possíveis, mas, regra geral, todas elas muito, muito boas. São as com os produtos da terra, são aquelas sopas, aqueles caldos que a gente chamava do antigamente lavrador, que deixa muito saudades, que nos dias de hoje já raramente comemos, e realmente é bom nós saborearmos estas sopas tão, tão deliciosas. São várias, mas, como já disse, só uma é que pode ganhar, que já foi selecionada, ainda não está divulgado, dentro de uma horita aproximadamente, mas todos ganharam, todos saíram vencedores, porque todas as sopas estavam muito boas. Obrigado pelo seu testemunho, doutora Cristina Terreiro, vereadora da Educação, Cultura e Desporto da Câmara Municipal de Santa Maria da Feira. E é precisamente com este testemunho que a equipa Canal VL21 se despede em direto de São Miguel de Souto, com um especial agradecimento à Junta de Freguesia Soutense pela cedência da biblioteca para levar a todos os continentes a força do associativismo desta freguesia do Conselho de Santa Maria da Feira, mas que através de boas acessibilidades rapidamente se coloca em toda a grande área metropolitana do Porto, está muito perto da sede de distrito, e por isso mesmo verificamos nesta 20ª edição do concurso de sopas visitantes de praticamente todo o país, inclusivamente com testemunhos de pessoas que vieram do Algarve e também do Alentejo em edições anteriores. Demos a conhecer o movimento associativo desde a instituição mais antiga soutense, a segunda mais antiga do Conselho de Santa Maria da Feira, a Banda de Música de São Miguel de Souto, até à mais recente, a Almi Souto, passando pela única IPSS existente nesta freguesia, o Centro Social de São Miguel de Souto, o envolvimento de todas as gerações, desde o grupo de jovens Os Samaritanos até ao próprio Centro Social, que coloca a população sénior ao lado dos mais jovens num convívio extraordinário, e que é também um elemento diferenciador deste concurso de sopas. Vemos os mais pequeninos, vemos os séniores, jovens de espírito, 76, 80, 85 anos, a recuperarem esta tradição de provarem sabores tão diferentes com os produtos de São Miguel de Souto. Um agradecimento especial ao profissional Manuel Pereira pelo trabalho de imagem
imagem por este direto da Vila de São Miguel de Souto ao soutense António Santos, que vive todo o movimento associativo com grande paixão, mas em especial o que é feito na sua terra, o que é feito na Vila de São Miguel de Souto. Também um abraço para o Dini Silva e para toda a equipa do canal VL21, em particular ao povo de São Miguel de Souto. Boa noite.